tengo casa de esto. Sem teto. Opa, quase caí aqui, rapaz, no escuro. Aqui é a rua Maria Moreira. É a igrejinha do Sem Teto. Ainda está sem teto ali, ó. Tá vendo ali? Ainda está sem teto, ó. Tá vendo? Mas em breve nós estaremos colocando teto nela, né? Se Deus quiser. Então nós estamos cantando em da árvore que está aqui, está, né? Aqui, ó. Aleluias, glórias a Deus.